Olá, meus amigos do esporte de todo o Brasil, imagens ao vivo para você, Road América, mais uma etapa da temporada 2018 da Fórmula Indy que você curte aqui na Band e também no Band Esportes. Serão 55 voltas e olha, da primeira à 16ª posição no grid de largada, eles andaram na casa de 1,43. Joseph Newgarden liderou os treinos, liderou também a classificação, larga na pole position. Mas o que vale dizer, todos andando na mesma casa de 1,43, que nós teremos uma grande corrida nessa tarde. Boa tarde, Felipe. Boa tarde, Dudu. Boa tarde a todos. E uma pista espetacular aí, como vocês conseguem ver na imagem aí, no meio de uma selva da mata, é um circuito grande e muito tradicional na Fórmula Indy. Bem desafiador para os pilotos, com grandes retas, freadas fortes. Então, tenho certeza aí que vai ser uma grande corrida, Dudu. Bom, isso já para você. Em definitivo, mais uma etapa da Fórmula Indy que você acompanha aqui na tela da Band. Repito, em 55 voltas de muita emoção. Já, Fórmula Indy é aqui na Band. Muito bem, estamos de volta. Olha só que imagem maravilhosa. Eu, Cat Lake, Road America. Serão 55 voltas. O Tony não foi bem. Larga na 18ª posição. Matheus em 20º. Agora o Tony conhece muito bem essa pista. Dos pilotos que estão aí, é um dos mais experientes. E isso, obviamente, que conta e muito, né, Felipe? É, Dudu, o Tony não teve uma volta boa na classificação, ele falou que foi um pouco atrapalhado, mas que também tinha carro para largar ali em 10º até 13º. Então, né, como é sabido na Fórmula Indy, os carros são muito próximos, vai muito do acerto, e o Tony e o carro da Ford nessa pista, o Matheus também largando na 20ª colocação, não está nas melhores condições, né? Então, mas vindo do Tony, já andou muito bem, né? O Tony teve, até 2 anos atrás, estava muito bem, teve um acidente forte. É uma pista, Dudu, que não aceita muito erro, não. Tem uns pontos que tem pouca realmente área de escape. E então os pilotos têm que ficar em cima aí, como a gente vê nessa imagem muito bacana. Bom, e nós vamos acompanhar também os pilotos brasileiros que já correram nesse traçado maravilhoso Road America. O Road America entrou no calendário da Fórmula Indy em 74. Ao longo da história, são 27 grandes prêmios disputados em Elkhart Lake. Os Estados Unidos são o país que mais venceu, com 8 triunfos. Logo atrás, aparece o Brasil com 7 vitórias. Só Emerson Fittipaldi levou 3, 86, 88 e 92. Em 99 foi a vez do sobrinho dele, Christian, subir no lugar mais alto do pódio. No início dos anos 2000, só deu Brasil. Bruno Junqueira levou a melhor em 2 ocasiões, 2001 e 2003. Cristiano da Mata venceu em 2002. Estreante na categoria, Matheus Leste venceu no mesmo circuito no ano passado, só que correndo pela Indy Lights, a categoria de acesso à Fórmula Indy. Charges up the final front straightaway and across the start finish line, the Brazilian will win here in Road America in race number one. Bom, e por falar na Indy Lights, boa notícia para o Brasil no dia de hoje.
Exatamente, Dudu. Vitor Frangioni acabou de vencer sua primeira prova na Indy Lights nesse circuito, assim como fez o Matheus no ano passado. Assisti a corrida, mandou muito bem, largou de segundo e vem fazendo uma trajetória muito bacana. E ele que não tem patrocínio, não tem dinheiro, trabalha para a equipe e vai se levando. Foi campeão da Mazda, segue aquele Road to Indy, que é o caminho da Indy, seguindo as categorias de base, e vem fazendo um excelente trabalho. E vamos torcer para ele levar esse campeonato e conseguir, mesmo sem o apoio, mostrar que ainda é possível, mesmo sem dinheiro, você chegar na Fórmula Indy. Felipe, nós temos o Joseph Newgarden, que larga na pole position, e o Will Power, que larga ao lado dele. São dois motores Chevrolet. E depois nós vamos até a nona posição com motores Honda. Qual que vai ser a estratégia desses pilotos? É, o que dá para perceber, né, Dudu, é que os carros da Penske têm uma regulagem. O Joseph Newgarden liderou praticamente tudo, todos os treinos e vem andando forte. O Will Power não era rápido, acertou no último finalzinho da classificação, chegou bem perto ali do Joseph Newgarden, mas, de novo, mostrando Robert Wickens, que sempre teve entre os cinco primeiros nos treinos também, larga de quinto, excelente colocação para ele, que a gente vem falando bastante deles, e os carros da Andretti também andando forte. Então, é o que você falou, a Penske um pouco na frente, como regulagem de chassi, acerto aerodinâmica, mas os motores da Honda mostrando que são tão um pouquinho melhor na média. E você pode participar conosco dessa transmissão, hashtag Indy na Band. Mande sua mensagem, participe conosco, você que é nosso convidado especial. Road America, já, os motores serão ligados e nós vamos para a bandeira verde. Estou aqui na Band, Assis, São Paulo, curtindo a corrida. Grande abraço para o Felipe, para mim, muito obrigado. Na Band agora é hora da Indy, legal, tá aí o Thiago, todo mundo participando. Para você que curte o automobilismo, essa é a categoria. Nós temos vários pilotos e agora uma pergunta de puxão de orelha, Felipe. O René Binder, que corre o carro número 32, o austríaco, ele fez no Grande Prêmio de Detroit, na primeira corrida, ele fez uma bobagem, né? Ó, vou só interromper aqui que já nós vamos ligar os motores. Vamos lá. Chris Baldwin. Start your engines! É isso aí, hora de ligar os motores. Já teremos a bandeira verde. E o René Binder, que corria no carro 32 do austríaco, fez uma bobagem na primeira corrida e depois na segunda. Hoje quem larga no carro 32 é o Alfonso Celis Júnior, pela primeira vez na temporada, o mexicano. O René Binder tomou um puxão de orelha, é isso? É, com certeza, né? Não, chega uma hora, né? A molecada aí, a Fórmula Indy não aceita muito o desaforo. Então, com certeza, a relação com a equipe não deveria ser as melhores. E vamos ver o que faz aí o Celis nessa estreia aí, vamos ver o que acontece. Ele que larga na penúltima fila, na 21ª posição. A pole position é de Joseph Newgarden. Mas repito, hein, do primeiro ao 16º, todos andando na casa de 1,43. Só o Zachary Clamand de Melo, que larga na 17ª posição, andou na casa de 1,44. Isso lembrando que é uma pista de 6.460 metros, uma pista comprida, onde normalmente a distância é maior, né? 1 segundo. Então você vê a competitividade realmente da Fórmula Indy. E com esse novo kit aerodinâmico, os carros estão um pouco mais lentos na volta completa do que o ano passado, mais rápidos de reta e mais difícil de guiar, como a gente vê aí no Hunter Ray nos treinos. É, e também nos melhores momentos, né, que eles colocam no site, dá para ver o trabalho que os pilotos têm, né? É, são 14 curvas, puxa para lá, vem para cá, carro querendo sair de frente, querendo sair de traseira. E como é um circuito longo,
também vale dizer o preparo físico. E toda a pista que você tem retas compridas, o piloto tem que tirar a pressão aerodinâmica, tem que, né, tirar a asa e o carro para andar mais de reta, que é esse caso que vem descendo aí. Só que o que acontece? As freadas ficam muito mais complicadas, os contornos de curva rápida, o carro fica liso, escorregadio. Então, você tem que achar um compromisso e vamos dar uma volta na pista aí. Aí pela, né, a linha de chegada que ela sobe, começa a descer, vai para a curva 1, continua descendo. E aí que é uma pista rápida. E aí a gente vai com o bordê fazendo a curva 1. Olha a velocidade, a gente está em milhas por hora. E aí a curva 3 também muito rápida e desce até a 5 muito rápido. Um bom ponto de freada nesse ponto aí na curva 5, onde o pessoal consegue puxar o vácuo ali. E agora começa a subir e vai em direção ao carrossel. Essa longa curva aí à direita, que é bem bacana. Você vê que ela vira para a direita, a pressão lateral que você estava falando, a longa curva, a pressão, o G lateral bem grande. E aí acaba ela, vai já para o final, continua descendo. Chamada Curva do Canadá, que é um outro lugar bacana que dá para ultrapassar. E daí sobe de novo. Então você vê que o tempo todo a pista sobe, uns voos cegos, como agora você não vê lá para frente no final. E agora volta para a reta e sobe em direção à reta principal. Mas é uma pista que os pilotos gostam muito porque tem vários pontos de ultrapassagem, que é o que nós vamos ver bastante na corrida de hoje. Já já nós teremos a bandeira verde, teremos a largada. Road America, mais uma etapa da Fórmula Indy. Scott Dixon venceu o ano passado e o Power venceu em 2016. Aí o grid de largada, com Joseph Newgarden largando na pole position, com Will Power ao seu lado. Depois Ryan Hunter Rey, Rossi, Robert Wickens, Sebastião Bordetta, Takuma Sato, Scott Dixon, Graham Rahal, Spencer Pigot, Zach Witt, Ed Jones. Aí até a sexta fila. Depois Jordan King, Simon Pagenaud, Marco Andretti, James Hinchcliffe, Zach Clamand de Mello, Tony Canaan, Charles Kiba, Matheus Leis, Alfonso Celis Júnior, Max Chilton e Gabi Chaves. E falando também um pouco de combustível, de estratégias, né? Vamos ver esse kit aerodinâmico, como eu falei, tem menos pressão, deve economizar até um pouco mais de combustível, os carros um pouco mais lento. No passado, eles paravam, quem fez em duas ou três paradas, três paradas, eles paravam por volta ali da volta 13, 14, depois 28 e 42, 43. Então, vamos ficar esperto aí. Eu vou tentando fazer uma leitura das paradas. Os carros da frente devem esticar mais para fazer uma parada menos. E os de trás, para tentar fugir dessa, né, do tráfego e tudo, eles devem fazer uma parada mais parando antes. E até a 13ª posição, todos largando com pneus com a banda vermelha, ou seja, pneus mais macios, né, Felipe? Todo mundo optou aí pelos pneus vermelhos. É isso aí, vamos dar uma conferida aqui embaixo. Só lá atrás, o primeiro de pneu, Simon Pagenaud, largando de 14º, bom ficar de olho nele, no James Hinchcliffe. E o Max Chilton, são os únicos que estão com os pneus mais duros, que são os pretos. Os pilotos já vão se preparando, já já bandeira verde. O Scott Dixon, que é o líder do campeonato, larga na 8ª posição. O segundo colocado é o Alexander Rossi. Em terceiro, Will Power. O Rossi larga na 4ª e o Power larga na 2ª posição, ao lado do Joseph Newgarden.
Enquanto mais uma vez você vai acompanhando o grid, Ryan Hunter Rey, Alexander Rossi, Robert Wickens, Sebastião Bordet, fila de número 4, Takuma Sato e Scott Dixon, Graha Reihau e Pigot, aliás, com o carro azul. Eles já vão lado a lado e nós vamos ter a bandeira verde. Nós vamos para a largada. Grande Prêmio Road America. E ficar de olho, hein? Nos dois, Will Power, carro número 12, ao lado de Joseph Newgarden. Vambora! Vamos para a largada e vai ficando Will Power. Estavam lado a lado Joseph Newgarden. Os carros são iguais. O que será que aconteceu, hein? Ou ele dormiu, mas pra mim tem um problema, já de cara. Ficou Will Power. Joseph Newgarden se manda na frente. Esquisito, hein? É, com certeza alguma coisa aconteceu lá. Ele ficou, não conseguiu recuperar a velocidade, mesmo depois da largada. Aí a Hunter Rey ganha a segunda posição. Bordet vem por ali também. Scott Dixon por dentro. Ali vai brigando também o Matheus Leis. Na frente dele está o Tony. E aí o Robert Wickens. É sempre ele e o Alexander Rossi. Eles estão dando uma cotoveladinha ali para fora. Mas tá tudo dentro da regra. Os dois vão se pegando desde a primeira etapa em São Petersburgo. E nós vamos ficar de olho aqui no Will Power. O que será que aconteceu com ele? Na largada foi ficando. Tá aí, ó. Aparece para nós aqui na 23ª posição. E já o Ryan Hunter Rey para cima do Joseph Newgarden. Rossi é o terceiro. Robert Wickens, que era o quarto quando tentou o bote para cima do Alexander Rossi, acabou perdendo a posição para o Sebastião Bordet. E o Tony, uma bela largada, hein? Está em 13º, achou o caminho certinho. Newgarden é o primeiro. Ryan Hunter Rey é o segundo. Veja só, o carro prata número 12 do Will Power. Já perdendo 4 posições. E aí, ó, Alexander Rossi e Robert Wickens. Isso vai ser até sonoma. Até a última etapa, eles vão se pegar. Enquanto isso, o Ryan Hunter Rey. Essa briga é boa também. Graha Reihau. O Andretti e o Marco indo pra cima ali, tentando achar um espaço. E quem vem por dentro é o Jordan King. E aí o Will Power, né? Um problema já tirando ali a tampa do motor ali. E o Will Power, que é o terceiro no campeonato, vai complicar para ele, né? Já complicou. É um problema no, pelo que é a primeira informação que vem no boost do motor, lá do turbo. Já com barulho estranho. Sei não se ele volta. Também se voltar, já era. É, já com 3 voltas completadas, né? Enquanto isso, o Bordet vai tomando pressão. A liderança de Joseph Newgarden, Ryan Hunter Rey, vem colado atrás dele. Se aproxima também um pouco o Alexander Rossi. E o Takuma Sato estava ali. Está na briga ali entre os 4. E aí o Tony tomando pressão. O Takuma, que largou de 7º também. Já fazia um tempinho que a gente não via ele ali na frente. Balança para lá e para o Graha Reihau. É, mas aí eles estão mostrando justamente que esses dois movimentos
que ele fez ali é o que os comissários não deixam, né? Você muda para um lado, se você proteger o lado de dentro, você precisa deixar uma distância ali para o carro de fora. Vamos ver o que acontece. Você não pode mudar de direção, teoricamente, na mesma curva, na mesma reta que você pode ser ultrapassado, é isso? É, você recebeu, você pode vir para o lado de dentro, proteger um lado, mas a partir da hora que o piloto escolheu o lado de fora, o outro lado para ultrapassar, esse lado que ele escolheu, você precisa respeitar e deixar pelo menos a distância de um carro, não pode forçar ele para a grama. Bom, já vimos ali o carro do Will Power sendo recolhido. E segue a briga aí. Paginot, Graha Reihal. Tem o Spencer Pigot de pintura nova, ó. Carro azul. E que ultrapassagem do Pigot. Mandou muito bem. E agora ele mira na sua frente o Graha Reihal. O Tony é o 14º. Matheus é o 17º. E lá na frente vai Joseph Newgarden. Olha o Zach Beach. Zach Beach, que é Hulk também, hein? Largou na 11ª posição. Bom, já deu para perceber que o Joseph Newgarden não consegue abrir com relação a High Hunter Rey. Diferença de 0.4. E colado atrás também o Alexander Rossi, que traz o Takuma Sato. E vem na 5ª posição Sebastião Bourdais. E aquela volta que nós vimos mostrando as curvas e as retas, Felipe, você disse o ponto cego. Você imaginou você estar a 200 e tanto e não conseguir ver a frente? Coisa que você não passa quando você está de caminhão, que aí você consegue ver lá na frente, né? É, aí você está baixinho mesmo, então qualquer elevação, sobe e desce, te coloca no ponto cego. E é uma pista muito bacana essa, de se reparar, a volta toda dela tem o pessoal acampando, você vê do lado esquerdo, daí lá para dentro da selva, uma descida toda. Então, pessoal, eles ficam bastante gente, eles vão andando ao redor da pista e vendo os carros passarem de bem, bem próximo. São poucas arquibancadas. O que tem muito é espaço para assistir ali do morro e beirando a pista. Segue na frente Joseph Newgarden. Abriu um pouquinho mais, 0.59 com relação ao Ryan Hunter Rey. Os quatro primeiros, ó. Em terceiro, Alexander Rossi, e o Takuma Sato na 4ª posição. Aí o Bourdais ficou um pouquinho, que é o 5º. E na 6ª vem o Robert Wickens. O Tony sobe 2 posições, é o 12º. O Matheus continua em 17º. O Tony volveu a volta dele, virou 7.6 nessa volta, já virou 7.4, enquanto os primeiros no 7.1, 7.2. Então vem no ritmo bom sim o Tony. Já abre um pouco mais o Joseph Newgarden, 0.8. Mas o Ryan Hunter Rey consegue também abrir um pouquinho com relação ao Alexander Rossi. O Bourdais vai se aproximando do Takuma Sato. Ah, exatamente, ó, essa diferença que é legal, que vai subindo, vai conseguindo colocar um ritmo mais forte, mais veloz, o Joseph Newgarden, que começou muito bem a temporada, né? Venceu a 2ª prova, venceu a 4ª prova, que foi o Grande Prêmio do Alabama, depois
não teve um bom rendimento e agora sim. Deu uma errada grande lá em Indianápolis, era muito rápido, lembro, no circuito misto e errou. Mas é um dos... são três pilotos que venceram mais de uma vez, né? Então, o Neil Gardner venceu duas, o Will Power e o Scott Dixon, que venceu a última e do nada ele apareceu e hoje é líder do campeonato. O Joseph Newgarden é o quinto colocado na classificação geral dessa temporada 2018. Hashtag Indy na Band. E obviamente, né, ele que é sinônimo de Fórmula Indy. Ele que é apaixonado no automobilismo. O pessoal está perguntando. Já vamos colocar aí, ó. Equipe McLaren na Indy ainda é rumor ou pode ser realidade? Olha, eu falei com o Gil de Ferran na semana passada e ele tá trabalhando pra, né, na Fórmula 1 para a McLaren e eles estão estudando. É real, é uma possibilidade real, porém não tem nada confirmado. E já até se especulou do próprio Scott Dixon fazer parte dessa turma aí. Então vamos acompanhar ali, perguntando do Hélio. Bacana o pessoal falando, o Hélio que largou na pole, mandava muito bem nessa pista, chegou em terceiro o ano passado, mas largou da pole. Pessoal, valeu, Alex. Pessoal do Espírito Santo também ligado na tela da Band, do Band Esportes, vai mandando sua mensagem, vai participando conosco, hashtag Indy da Band. Nosso grande amigo Jackson, lá de Ponta Grossa, no Paraná. Blog da Indy também acompanhando, curtindo a transmissão. Que fera, sabe tudo. Bom, os quatro primeiros e agora chegou de vez o Sebastian Bourdais. Agora os cinco andando aí no mesmo tempo. E o Bourdais conseguiu abrir com relação ao Robert Wickens, que é o sexto colocado. Aí vamos encarando com Alexander Rossi. Aí é mergulho, né? É o carrossel, é aquela longa para a direita. Ali atrás é o Jordan King. Essa estava mostrando que justamente o que você lembrou, Dudu. Na, né, primeira corrida, né? E agora há pouco é a mesma coisa. O Robert Wickens já deve estar ficando sem paciência. Já é a segunda. O Rossi vai na terceira posição. O Robert Wickens é o sexto. Aparece ali, ó, fazendo a curva agora. E traz bem coladinho nele o Scott Dixon. Vai mexendo na direção, na direita ali, é a barra. Do lado direito é a barra dianteira. E como é uma pista que o pessoal é muito lisa, aquilo que eu estava te falando, porque tira pressão aerodinâmica, Dudu. Então, o piloto tem que trabalhar muito com o balanço do carro. Então, às vezes, na mesma volta, a gente vai acompanhando, às vezes eles vão mexer um pouco na barra direita, que ele tem que tirar a mão do volante para o lado direito, ou a traseira do lado esquerdo. Hoje, logo após o Grande Prêmio Road America, tem goleada de atrações no Agora é com Datena. Deixe ele surpreender você. É aqui na Band. E aí, parando já o Tony. É aquilo que eu falei um pouquinho antes. Ele parou na volta 7. Eu vi, dei uma estudadinha nas estratégias do ano passado. O que ele faz? Os carros vão dar até a volta 13 e 14. Se vai até a 13 e 14, eles vão parando ali na 28, depois na 43, até chegar a 55, ainda sobram aí 5, 6 voltas. Então, o que o Tony está fazendo? Antecipando a parada dele, porque se dá uma bandeira amarela daqui a pouco, para ele ganha na loteria. E se não der, tudo bem, porque agora ele vai ter pista limpa e vai continuar fazendo as três paradas, só que ele vai sair dessa estratégia do pessoal. Quem está na frente, é melhor negócio seguir em frente até pelo menos a 13ª, 14ª volta, justamente para sempre estar com a pista limpa. Mas essa... Opa, Rossi! Beliscou ali a terra. Para rodar desse jeito, hein?
Essa parada prematura do Tony, obviamente que é a estratégia da equipe. Será que lá na frente não vai faltar, ele vai ter que economizar combustível, não, Felipe? Não, o Tony não é um piloto que economiza muito combustível. Ele sempre foi mais de ir para cima. Então, com certeza, ele está numa regra para não ter que economizar combustível. E vamos acompanhar, mas obviamente que ele não sairia fora para tentar economizar no final. É que eu acho que realmente para fazer as três paradas, os pilotos não conseguem fazer em duas, mas três paradas também é folgado para combustível. Então acho que é uma estratégia aí, pensando mais na bandeira amarela. E nós já vimos nessa temporada 2018, vários pilotos que optaram por três paradas contra duas e ganharam a prova, dentro dessa estratégia que você está falando. Aí o líder, Joseph Newgarden, abre 1.1 com relação a Ryan Hunter Rey, que traz ali na terceira posição Alexander Rossi, que vem Takuma Sato. Vem na quinta posição Sebastian Bourdais, o sexto é Robert Winkens. Fez a melhor volta dele, 1.47.07. Até a nona posição, Newgarden, Hunter Rey, Rossi, Sato, Bourdais, Winkens, Dixon, Reihau e Spencer Pigot, todos andando na casa de 1.47. A diferença é 1.47.3. O Newgarden fez 1.47.2. E aí vamos de novo com o terceiro colocado, Alexander Rossi. Na barra de novo, vamos no motor dele. No box, Sebastian Bourdais. Aí tem limite de velocidade, não tem jeito. Parou o motor, hein? Ai, ai, ai. Apagou o motor Sebastian Bourdais. Aí acabou com a vida dele. E ele fica bravo ali, ó. Tem algum problema. Pra mim ele já tinha algum problema quando ele veio. Já fica com a corrida comprometida. O Sebastian Bourdais, que largou na sexta, hein? Joseph Newgarden é o primeiro, Hunter Rey é o segundo. 10 voltas completadas, Rossi o terceiro, Takuma Sato é o quarto, Robert Winkens é o quinto. Dixon é o sexto. Bourdais, que é um dos três pilotos que venceu já nessa pista que estão andando. Os outros que ele venceu em 2007 pela kart. Lá atrás e na volta aí da pista, venceu o Will Power 2016 e o Dixon o ano passado. E era o quinto colocado aí, estava na briga, estava na mesma balada, os cinco primeiros andando muito próximos, 1.47.2, 1.47.3. Aí voltamos com Joseph Newgarden. Chegou a diferença de 1.4, cai para 0.8. Rossi é o terceiro, Sato é o quarto, Robert Winkens é o quinto, Scott Dixon é o sexto. Graham Reihau vai na sétima posição, Spencer Pigot é o oitavo, Marco Andretti é o nono, Simon Pagenaud décimo, Ed Jones o décimo primeiro, Zach Veitch o décimo segundo, Heathcliff vai na décima terceira posição, Jordan King é o décimo quarto, Matheus Leis é o décimo quinto. E vamos ver, lá atrás obviamente vai aparecer o Tony, né? Lembrando que o Tony dessa turma aí já parou para fazer o seu primeiro pit. Por isso que ele vai na 20ª posição. Ele que está 53 segundos atrás, essa última volta, agora ele com pista limpa e pneu novo, ele virou um segundo e meio mais rápido que o líder. Então ele vem
né, tentando fazer uma estratégia um pouco diferente. Vamos esperar um pouco para ver o que acontece. E aí o Sebastião Bourdais voltou. Vai ter que mudar a estratégia total, né? Mas já deu, já apareceu lá 77 segundos atrás. Tem pista limpa, é verdade. Mas todo esse tempo perdido no box. É, eu acabei de falar do Tony, que estava 58 segundos atrás. Ele está 1 minuto e 17. Neil Gardner, Hunter Hay, Alexander Rossi e Takuma Sato. Imagem bacana ali. Você vê que ele vem acelerando, que os pneus já desgastam, saindo de lado ali. É muito bacana ainda você ver na Fórmula Indy com pouca pressão aerodinâmica, como os pilotos trabalham, o carro escorrega bastante. Olha lá. Ó, quem vem aí é o Jordan King. Mostrou só o bico do carro. Tá o Zach Witt na frente dele. E o Matheus Leite ali atrás, ó. Pôs de lado, puxou pra direita. Vai embora, Jordan King. Faz ultrapassagem pra cima do Zach Witt. Usa o push to pass. E olha o Matheus ali, ó, carro número 4. E agora o Jordan King tem o James Hinchcliffe à sua frente. Olha, passou e abriu. Vamos ver o Matheus. Está atrás aí do Zach Witt, ó, já colou também. Para ver no pneu esquerdo dianteiro uma faixa mais escura, é um desgaste, né, Felipe? É, isso aí é, dependendo da situação, é normal ali do desgaste do pneu mesmo. Foi lá fora o Ryan Hunter Rey. E o Matheus Leite está colado no Zach Witt. É a disputa da 14ª posição. Aí os 4 primeiros. O que dá para entender, parando um para os outros 3, para todo mundo sair na mesma balada, ou alguém vai querer dar uma volta para somar um ponto? É, não, no ano passado, os que economizaram mais, eles conseguem dar uma volta a mais. Essa pista é muito grande, então por mais que o piloto, ele tem que economizar muito para ganhar uma volta, já que são esses 6 quilômetros e 400 de pista. Então, no ano passado, alguns pilotos pararam nessa volta na 13, outros na 14. Talvez agora eles ganhem uma volta justamente pelo kit aerodinâmico, que tem menos arrasto aí e economiza mais combustível. E o Neil Gardner, o Ryan Hunter Rey, o Rossi e o Takuma Sato, que estavam andando na casa de 1,47,2, já foi para 1,47,9. E o Sato já andou na casa de 1,48. Desgaste dos pneus, né? Hashtag Indy na Band. Vai mandando sua mensagem, participe conosco. De segunda a sexta, a partir das 11 da manhã, tem jogo aberto na tela da Band. Comando dela, Renata Fan. E o Tony vem realmente numa estratégia diferente. Ele já usou praticamente metade do push to pass. De 200 segundos que todos os pilotos começam a prova disponíveis, ele só tem 107. Para você ter uma ideia aí, o líder tem os 200. O Ryan Hunter Rey usou 2 segundinhos só. E o Rossi usou 10. Então o Tony está numa estratégia realmente diferente e tentando recuperar nesse ponto. Porque daí, se ele conseguir fazer o que ele está fazendo agora, andando rápido nisso aí, na hora que esses pilotos pararem, que é já, ele vai conseguir ganhar algumas posições. É isso aí, ó, já estão vindo pro box. Aí o Takuma Sato. Era um dos 4 primeiros. Dixon também. Spencer Pigo, Takuma Sato, Simon Pagenaud, Graham Rahal. Vai embora Takuma Sato. Também vai embora Graham Rahal. Parou ali atrás o Matheus Leite. Parou também Simon Pagenaud. Então, dentro da estratégia estudada pelo Felipe Giafone, todos parando na 13ª volta.
Isso aí, alguns que quando... Olha o Tony vindo ali, ó, já de pneu quente. E vai pra cima do Pigolin. Já pôs o lado. Já fez a ultrapassagem. Já passou que tá com os pneus aquecidos. E essa saída com pouca pressão aerodinâmica e pneu frio é complicado. Aí o Simão Pagenaud, que volta com os pneus mais macios, ó. Tem aquela banda vermelha aí, veja só. O Tony como passa e abre, vai embora. Joseph Newgarden é o primeiro, Hunter Rey é o segundo. Rossi o terceiro. Vem pro box o líder Joseph Newgarden. A imagem tá fechada nele, vamos ver se o Ryan Hunter Rey veio também, hein? A impressão que dá é que sim. Que vem o, que trouxe o Rossi, que trouxe o Robert Wickens. E veio também, olha, tá ele aí, o Ryan Hunter Rey. Tô curioso com o Dixon. O Dixon é famoso por economizar combustível. Vamos ver se ele vem. Passou o Rossi ali à frente. Passou o Robert Wickens também. Carro no chão, Ryan Hunter Rey. Vai embora. E aí o Takuma Sato. Vai sair o Joseph Newgarden na frente do Ryan Hunter Rey. Se mantém as posições, ó. Estava o primeiro, segundo, terceiro e quarto. Graha Reihal. Já foi. Marco Andretti vem ali. Olha o Tony aparecendo, ó, ali, ó. Olha o Tony, ó. Ganhando mais uma posição. Passou o Marco Andretti. Já tinha ultrapassado o Graha Reihal. Que vem para fazer ultrapassagem para cima do Marco Andretti. E olha o líder, quem é? Scott Dixon. Esse aí é o que economiza combustível. Você fala que ele deve guardar um pouco de combustível dentro do carro, não é possível. Que é o líder do campeonato. É, pessoal, é sabido para todo mundo lá dentro que ele é assim, é fora do normal que ele consegue economizar mais de combustível que os outros pilotos. Tá ele aí, ó, líder do campeonato e agora líder da prova, Scott Dixon. Opa, esse carro 32, hein? Tá vendo? Ó, é o Alfonso Celi Júnior. Agora é o mexicano. Agora ele tem que vir. Olha, deixou a marcona preta lá e agora vem. Vem pro box, Scott Dixon. Que foi comentado essa semana dele pilotar um carro da McLaren. Seria possível? Do Dixon? Ah, eu acho só se for realmente para, né, para fazer alguma propagandinha, fazer alguma... Né, o Dixon andar na Fórmula 1, apesar que eu acho que ele é um piloto para fazer frente com qualquer piloto. Eu acho que ele é daqueles fora da média, muito bom, mas ele é um piloto que já está velho para começar a carreira nova. Né, mas dentro da Fórmula Indy, mesmo hoje, é um cara ainda excepcional. E o Tony aparece na sétima posição. Vem o Dixon. Passou por ele o Robert Wickens. Se posiciona ali atrás. E agora todos com pneus mais duros. Pneus pretos. É, e o Tony não. O Tony ele veio com os pneus macios. A estratégia dele era parar antes, colocar, continuar com o pneu mole para atacar e ganhar a posição. Que foi o que ele fez. Ele vinha ali de 12º ao 7º colocado. E aí, ó, Ryan Hunter Rey na frente dele, Joseph Newgarden. Ou seja, vale a liderança da prova. Alexander Rossi em terceiro, Sato em quarto, Robert Wickens em quinto. Quem saiu dessa linha aí foi exatamente o Sebastian Bourdais, que teve problema no box. Aí James Hinchcliffe. Tem o Mark Chilton à sua frente. Aí voltamos com os líderes. Boa prova, hein? Porque o Ryan Hunter Rey não desgruda ali. Também o Rossi, os três primeiros bem perto.
aos quatro, né? Praticamente ali o Takuma meio segundo atrás do Alexander Rossi. O Tony aparece na sétima posição. E aquilo que você disse, ele tem de 200, né? Custo pés, ele tem 88. É, tá queimando tudo. Tá deixando nada para depois, não. Vamos dar uma olhadinha no Matheus. 17º. Tem lá 162 segundos ainda de push to pass. E ele que está com os pneus pretos agora. E agora também parece que o Ryan Hunter Rey vai para cima do Joseph Newgarden. Traz de carona o Alexander Rossi. Traz o Sato. E um pouquinho mais atrás o Robert Winkens. Essa tomada deu para ver os cinco primeiros. Hoje, 20h, você fica sabendo de tudo o que está rolando na Copa do Mundo. Com os comentários de Milton Neves e um time de craques. Tem aí o Show do Esporte, hoje, 20h. Joseph Newgarden, 1:47.56. A melhor volta dele na prova, 1:46.6. Ai, ai, ai. Rocha ali. É muito bacana. Esses carros com pouco pressão aerodinâmica, tá legal de ver. Bem mexendo, chacoalhando. Os pilotos estão parando quieto, não. Olha que bacana essa imagem. E olha a velocidade. E olha o pessoal assistindo, ó, do lado que eu comentei. Ó. O pessoal que fica acampado, né? É lotado de gente. Pelos lados ali da pista. Eu quero ver essa subida que você dizia do ponto cego, né? O que tem na frente? Não dá pra ver, ó. Agora, de repente, desce. Fórmula Indy é na Band. Newgarden é o primeiro, Hunter Rey o segundo, Rossi o terceiro, Sato o quarto, Robert Winkens é o quinto. E a pena do Will Power, né? E o Power que teve problema na largada. Terceiro no campeonato. Se bem que tem muita corrida até o final ainda, mas ficar fora complica. Fórmula Indy é na Band. Quilômetros de vantagens Ipiranga, troque por passagens aéreas. Ninguém perdendo contato, escorregando ali de traseiro o Joseph Newgarden. E o que tá legal de ver, Dudu, é que você vê o Joseph Newgarden, normalmente você vê um triozinho desse, aquele pelotão economizando combustível para fazer, e não tem economia de combustível aí, eles estão mandando ver mesmo, você vê ele deixando marca preta no chão e tentando ir embora, mas não consegue. Essa é a competitividade da Fórmula Indy aí, você vê motores diferentes, equipes diferentes. Muito bacana. Aparece pra mim aqui, Felipe, o Tony no box. Pode ser, porque já tá na hora dele. Ele parou na volta 7. Aí estamos com 19 voltas completadas. Esse é Ed Jones. Só que se o Tony parou agora, já nesta volta. Zakiewicz também parando. É, mas aí já, essa conferida, quando o mecânico tá dando uma mexidinha ali, uma conferida, é que ele... Olha lá.
ou bateu em algum lugar, ou o carro tá ruim e eles estão dando uma verificada se não entortou alguma coisa numa zebra, alguma coisa. Só agora colocando o pneu dianteiro direito e segue mexendo ali na asa. Carro no chão. Fica também com a corrida comprometida o Zakiewicz. Ele estava no pelotão do meio. E agora esse aí já era. Abandonou de vez. Tá aí, ó. O Tony, ó, está na 20ª posição. Realmente ele foi. Olha Zakiewicz. Quase que você bate no líder, hein? E sai da frente que vem o Highlander Rey. Que vem o Rossi. Que vem o Sato. Que vem o Robert Winkens. E fechou a porta do Winkens lá. E aí não tem o que fazer, ele entrou na frente, mas já fez a ultrapassagem ali, ó. Robert Winkens que vem na 5ª posição. É, o Tony, ele vai ter nesse ponto, ele vai ter que fazer uma parada a mais, não tem jeito mesmo. Então a estratégia é realmente de acelerar o máximo que der, ele tava virando um segundo e pouco mais rápido que o líder. E para ter uma noção, na volta que ele parou, ele fez em 2,16, eles viram aí 1,46, então... são 30 segundos praticamente que ele perde com a parada. Ele precisaria, e para isso valer a pena, ele precisa andar um segundo por volta, vai um pouquinho menos aí por volta para valer a pena. Vamos ver, vamos ficar de olho nos tempos do Tony. Essa curva, você vê que é só uma tiradinha de pé. Marcha acima. E o monte abaixo. De carona com Zakiewicz. Subida. Opa, tirou o pé para deixar alguém passar, parece aí. É, puxou para a direita, sim, passando Dixon. Scott Dixon. Novos quatro, hein? Segue Joseph Newgarden, Highlander Rey, Rossi, Takuma Sato. Os quatro primeiros. E lá atrás, aquele carro vermelho, carro número 6 do Robert Winkens. Vai falar Will Power. É. Ainda não sabe exatamente o que aconteceu. Chateado aí, falando que realmente isso acontece de vez em quando, e bem chateado. Perguntou se tinha alguma coisa na parte do escapamento, mas ele falou que não consegui nem decifrar o que poderia ser, foi muito estranho. E você põe o pé embaixo lá e realmente ele realmente não ia. Ele que acabou de vencer as 500 milhas, né? Então, que ele falou da mesma forma que ele, né, teve esse ponto positivo, de repente, corrida dá esse ponto negativo. Muda muito rápido, né? Ele estava falando pelo Joseph Newgarden, que, né, era um grande nome para ser... para liderar o campeonato de ponta a ponta e de repente desandou. Aí agora está em 5º do campeonato e agora vem recuperando, vem mandando bem aqui. Veja como se aproxima um pouco mais agora o Highlander Rey. Não deixar tão tranquilo o Joseph Newgarden lá na ponta. Mas os quatro vão lá na mesma balada. Quem se aproxima um pouco é o Robert Winkens. O Gardner fez a última volta 1,47.3. Highlander Rey 1,47.4. Veja como já se aproxima bastante o Robert Winkens.
agora na mesma tomada os cinco primeiros. O Tony agora virando na casa do 47.3 a 50 segundos atrás. Ele que estava, lembra, chegou a estar 58, né, quando eu estava invertido as paradas, agora 50. Só que ele está com os pneus pretos, virou 47.3 essa volta contra 47.3 do líder. Quer dizer, ele vem virando, está com o freio mais cheio, mesmo tipo de pneu, virando igual. Tony, para valer a pena essa estratégia, tem que estar virando sempre, pelo menos de meio a um segundo mais rápido que os líderes. Porque ele vai para quatro paradas então, né? Pela volta que ele parou lá, vamos ver, na próxima parada dele já vai dar para ter certeza, mas eu acho que ele não consegue fazer em três, não. E o Robert Winks para cima do Takuma Sato, aí vale a quarta posição. Neil Garden, High Hunter Hay, Rossi, Sato e Robert Winks. Atrás do Robert Winks vem ele, Scott Dixon. Em sétimo, Graham Rahal, oitavo, Spencer Pigot. E aí você tem a diferença do primeiro para o segundo colocado, .813. E chegando o Dixon. E o final da corrida, né? Nessa estratégia aqui, esses cinco primeiros é que você vê nessa tomada estão fazendo. Se continuar desse jeito, o final vai, eles vão se pegar. E realmente é difícil você ver uma prova que os líderes estão tão próximos assim. É difícil chegar para o próximo, mas de repente estiver rápido porque não passa. Quanto menos pressão aerodinâmica você tem no carro, mais difícil fica de acompanhar o carro de trás. Então, quando você tem mais pressão aerodinâmica do que você realmente precisa, o carro de trás ainda consegue chegar um pouco mais perto. É o Cat Lake. Essa imagem era, dá para ver realmente a diferença dos três primeiros. Agora veja que ficou um pouco chato, hein? Aí Ryan Hunter Hay, que é o segundo colocado. Em 2012. Ai, honra. Ryan Hunter Hay, que é o segundo colocado. Aí mostrando que ele em Iowa está sempre na frente, né? Já venceu três vezes em Iowa. E é gozado que realmente tem pistas que o piloto se dá muito bem. Pode falar, o piloto fala, ah, não, é coincidência, mas é só bater na pista que andam bem. Dá uma lançadinha de frente ali o Ryan Hunter Hay e também o Ross. E é uma tendência, como eles têm pouca pressão aerodinâmica, e é uma tendência dessa pista, por se usar menos ainda a pressão aerodinâmica por causa das retas, os pneus traseiros, você vê que é normal deixar essas marcas pretas, porque os pilotos vão abusando dele. Olha lá, acabou de fazer a mesma coisa o Robert Wickens ali, eles vão usando no limite. Vamos lá, o pessoal torcendo pro Tony, nós também, e pro Matheus Leist. Vamos com o Scott Dixon. Olha aí, ó, mesmo morando em Buenos Aires, não perca uma corrida da Band. Valeu. Existe alguma possibilidade do Hélio fazer uma temporada completa? Infelizmente, eu acho que não mais, porque ele poderia muito fazer aí por outras equipes, só que eu acho que o Hélio é muito junto com o Penske, é muito grato por tudo que o Roger Penske fez por ele. Isso aí é meu feeling, tá? Penske não tá aí, ele poderia fazer como o Tony, né? O Tony saiu da Ganassi, tenho certeza que tem um monte de equipe aí que gostaria de ter o Hélio guiando, mas ele, por uma questão dele, pessoal, ele preferiu se manter com o Roger Penske. E, para falar bem a verdade, eu acho que ele tá certo. Perfeito. Ele só, nas 500 milhas,
falou, olha, eu gostaria de correr o ano que vem de novo. Ah, mas isso ele deve falar com o Roger, deve jogar na cara dele dia sim, dia não. Vamos ver, vamos ver. Eu não duvido que ele faça Indianápolis, né? Porque o Hélio é um cara, principalmente em Indianápolis, muito conhecido, patrocinador que coloca o dinheiro nele, tem o retorno, né, de volta, então... não duvido que ele fique por uns anos aí fazendo a prova de Indianápolis e eu tenho certeza que se ele fizer isso, ele vai ser competitivo em todas elas. Bordello Box. E nós vemos agora há pouco o Robert Winks, que está tentando dar o bote para cima do Takuma Sato. Você viu que levantou o poeirão lá, né? Saiu com a roda traseira esquerda. E com isso, vai chegando o Scott Dixon, que é o sexto colocado. Robert Winks é o quinto, Sato é o quarto. Rossi é o terceiro, Ryan Hunter Rey é o segundo, New Garden é o primeiro e o Robert Winks vai para cima do Takuma Sato. E aí vai acompanhando de tudo o Scott Dixon, ó. Você vê pelas freadas aí que não tem muita economia de combustível. Como ele já freia forte, não deixa o carro rolar e é isso que é bacana. Vamos com o Ryan Hunter Rey. O Matheus é o 15º. Você viu ali o James Hinchcliffe na frente dele, o Zachary Clamand de Mello. E atrás o Hinchcliffe está o Matheus Leist, que é o 15º colocado. O Tony é o 18º no momento. De Mello. Esse sim deve estar com a pulguinha atrás da orelha, né? Vem 14º, ele que é grande amigo do Robert Wickens, colocou ele para dentro da equipe, tá tomando um pau do amigo dele. Tá chegando uma semana depois, né? Agora vai. Pegou o vácuo. Puxou para a direita. Vai se defendendo o Zachary Clamand de Mello, mas... E agora? E agora? Curva para a esquerda. Boa, bacana. Mandou bem. Foi só falar mal dele, aí ele respondeu na hora. Já apareceu o Matheus ali também. Mas vai na 13ª posição o James Hinchcliffe. Hoje, logo após o Grande Prêmio Road America, tem goleada de atrações no Agora é com Datena. Deixe ele surpreender você aqui na Band, terminando o Grande Prêmio Road America. O pessoal estava na 6ª, 7ª, 8ª posições, estão chegando. New Garden é o primeiro, Hunter Rey o segundo, segue essa ordem. Quem vem chegando... o terceiro, diga. Desculpa, quem vem chegando, aproveitando que você a deixa sua aí, o Dixon estava 11, 12 segundos atrás dessa galera aí. Ele está a 6, já vai dar para ver na imagem. Ele devagarinho vem chegando todos esses carros da frente aí. Para mim, ele vai tentar fazer alguma coisa, como ele deu aquela economizada, ele parou uma volta mais tarde que todo mundo. Lembrando que ele consumindo o mesmo combustível aí, ele vai parar de novo uma volta mais tarde. Então, se ele conseguir chegar próximo, um pouco mais próximo aí na parada, que deve ser logo mais, volta 29, por aí. Vou ficar de olho no Dixon. Em algumas tomadas, ele já aparece na mesma fila de todo mundo, né? Agora conseguiu abrir um pouco New Garden e Ryan Hunter Rey com relação ao Alexander Rossi. O Rossi ali em terceiro, Sato em quarto, já traz com ele novamente o Robert Winkens em quinto. Aí os dois primeiros. Hashtag Indy na Band. 27 voltas completadas no total de 55.
completando mais uma. Joseph Newgarden. A diferença de ponto ao Sato no box. A diferença de ponto 6 do Newgarden para o Hunter Rey. Os quatro primeiros parando no Sato. Pneus macios. Graha Rey Hall também. Pneus macios. Simon Paginot. Número 6 ali, ó, do Robert Wicks, também já vem pro box. E é o Tony. Mesma briga aí, ó. Na frente do Simon Paginot e atrás do Graha Rey Hall. Newgarden, High Hunter Rey. Olha, abriram bem, hein? Quase 4 segundos com relação ao Rossi, que é o terceiro. Já não estão mais na mesma tomada. Agora imagina 28 voltas, Felipe. Você liderando, que é legal, mas com um carrapato com meio segundo, ponto 3, depois só para um segundo, que é quase nada, mas o tempo todo, você não pode errar em nada, né? Essa briga tá bacana, mas os dois estão guiando daquele jeito, no limite, classificando. Opa, vamos ver o que ele tem. Paginot. E o Spencer no bingo. Deu uma esparramada ali para fora, mas tudo bem. Ó, Rossi e Robert Wickens. De novo, vem o Rossi e vem o Robert Wickens. Pneus macios também, ajeita ali. Passou o Rossi, saiu o Robert Wickens. E o que o Felipe fica de olho? Ó, passando o Zap 20. E o que o Felipe fica de olho? Quantas voltas que o mecânico mexe ali na asa? É, ali foram uma voltinha. Olha o Sato, ó. O Sato falou, não, essa posição é minha, Robert Wickens. É difícil segurar realmente pneu quente. Vamos ver se ainda dá tempo do Ross. Tá numa push to pass, os dois estão no push to pass agora. É essa freada, tem que tentar abusar agora do pneu quente agora. Olha o Sato pra cima do Ross. Oh, passou direto? Não, balançou. Vai lado a lado. Será? Lado a lado, vai bater desse jeito. E aí vai embora o Robert Wickens. O Ross tá folgado também, hein? Fez a mesma coisa com o Wickens. São dois, já é a segunda. O Sato, que até a parada tava segurando o Robert Wickens, e agora nessa briga com o Ross, perdeu a posição. E aí vem os dois. Joseph Newgarden, High Hunter Rey. Agora a pressão para cima da equipe também. Da equipe, tá grudado aí. O mecânico, se der uma cochiladinha aí. Um erro aí na troca de pneus vale a liderança da prova. Parando o Raya Hunter Rey. Pneus pretos, mais duros. Vai embora. Vai sair o Joseph Newgarden. Já saiu o Hunter Rey. Já saiu o Hunter Rey. Vai sair o Joseph Newgarden. Se mantém. Mais os dois colados. E o Dixon também vem por ali. É. O Dixon, o que, que ele fez? Ele usou aquela volta extra que ele tinha ganho de combustível para apertar, exatamente. Valeu muito a pena. Esse aí não é fraco, não. Ó, ele sai na frente do Alexander Rossi. Ganha duas posições. Tudo bem que o Rossi está com pneus mais macios e aquecidos, né? É, mas agora não sei, porque saiu com uma distância. Eu acho que ele gruda no Dixon, mas não vai dar pra passar, não. Porque, ó, já deu uma aquecidinha, o Dixon vai ter mais essa freada ruim, ó, ele vai chegar. Mas agora, nesse momento, já pegou uma temperatura. Olha lá. Ó, e aí o Sato e o Alexander Rossi.
Rossi colocou de lado de novo. Por dentro, tocaram roda. Mesma coisa que ele fez com o Ickx, ele fez agora. É. Olha, reclamou. Exatamente. É assim, é uma sujeirinha aí. Eu acredito que na Fórmula Indy eles deixam o pau comer um pouquinho mais. E é tudo questão de ponto de vista, né, Dudu? Ah, isso é certo. Para o piloto tomar uma dessa, dá raiva. Você vai lá depois e devolve na mesma moeda. Né? Não tirou. Não... Então, assim, é uma questão do ponto de vista da organização de liberar esse tipo de atitude ou não. Rossi, Takuma Sato, Robert Wickens. Dixon, que ganhou duas posições, vamos falar bem claro, e ganhou as posições naquilo que você se referia, Felipe. Na economia, né, do combustível, na economia andando mais rápido, aí passando retardatário. É a experiência, ó. Dixon é o terceiro colocado. Agora comparando aquela que a gente viu, a mesma coisa. Agora isso aí é o que acontece, Dudu. E no mesmo ponto. No mesmo ponto. Os pilotos, ele fez com um piloto, fez com outro. Daqui a pouco vai sobrar para ele. Então, quer dizer, se a direção de prova fala isso pode, que no meu ponto de vista tudo bem também, não tem problema. Mas daí o piloto que começa a fazer isso com todo mundo vai começar a tocar ele para fora a hora que der também. Entendeu? Então você acaba pagando isso no longo termo aí, você acaba sofrendo, porque você começa a criar muito inimigo na pista e você começa num ponto a sobrar muito. Montoya teve esse problema na Fórmula Indy, ele quando entrou era muito folgado, distribuía em todo mundo, só que chegou um ano que eu lembro do Max Papes falando uma época, e falou, esse cara vier para me passar, eu prego ele no muro, mas perco a minha corrida, mas não vai para me passar mais não, porque é muito folgado. E depois, hoje são grandes amigos, mas é uma questão de... E o Montoya ficou um tempo apagado lá, porque o pessoal não perdoava mais ele, não. Aí depois entrou no jogo de todo mundo e beleza. Aí o Robert Wickens, mas aí é pra cima de retardatário do saque 20. O que tá legal é o Takuma Sato tirando a diferença, vem o Grahal também, tirando a diferença para o Alexander Rossi. É isso que nós vamos ter que ficar de olho aqui, hein? Tá bravo o japonês. É o quinto colocado. Nessa parada, quem se deu melhor foi o Scott Dixon, que ganhou duas posições. Passando Robert Wickens, passando também Graham Rahal. Segue os dois, né? Primeiro, Joseph Newgarden, segundo, Ryan Hunter Rey. Agora, Dudu, olha que louco, o Tony acabou de parar. Ele parou, ele já se enquadrou na estratégia desses carros da frente. Ele está em 12º, que era o mesmo lugar que ele estava. Lembra, quando ele estava andando junto com o pessoal, ele deu uma boa largada, foi para 13º, chegou a andar em 12º, resolveu fazer uma... fez três paradas, fez uma parada a mais e voltou no 12º lugar. Então, para ele, não... como dizem, não cheirou e nem fedeu. Tá na mesma situação, mas foi bom, foi uma tentativa boa. Agora só a única coisa é que ele precisa economizar, não dá para andar mais do ritmo que ele tava se ele quiser, né, seguir nas mesmas paradas que os carros da frente. Scott Dixon, que é o terceiro, largou na 8ª posição. Então nós temos Joseph Newgarden, Ryan Hunter Rey, Scott Dixon, Alexander Rossi, Takuma Sato, Robert Wickens, Graham Rahal, Simon Pagenaud, Spencer Pigot e Ed Jones. São os 10 primeiros. Com 32 voltas completadas, o total de 55. Não tem mar, mas tem uns belos lagos. E que horas... que momento até o final que o Ryan Hunter Rey vai tentar chegar no Joseph Newgarden? Eu acho que ele está tentando desde a volta 1, viu? Ele está tentando, pondo pressão da forma que dá realmente para forçar um erro dele. Eles estão num ritmo alucinado, os dois. Aliás, todo esse grupo da frente aí. E o Dixon agora, com uma estratégia um pouquinho diferente, conseguiu e está grudado ali. 1.9, estava 2.1, agora 1.9, está pertinho. Robert Wickens,
Sato, Graham Rahal, o Takuma Sato, que é o quinto colocado. E o Graham Rahal para cima do Robert Winkens. Aí vale a sexta posição. E o Takuma está tentando chegar no Alexander Ross. Você já imaginou? Na disputa lado a lado, os dois vão para a grama. É, eu tenho certeza que se tiver a oportunidade de dar na porta ali do Ross, o Winkens vai devolver, né? E o rendimento do carro do Joseph Newgarden, dos seis primeiros, né? Sempre um 47.2, um 47.3, desde o início da prova. Eu tinha falado do Tony agora lá no 12º, só que falei besteira. Ele caiu para 18º, faz o terceiro pit stop, atualizou o computador. Ele está com uma parada a mais. Lembra, ele ficava 50 segundos atrás, está 49. Então, desculpa pela besteira, mas o Tony está naquela mesma condição de ontem. Aliás, de antes. É, ele vai ter que fazer. Ele vai fazer quatro paradas e olha aí. Hinchcliffe. Pra cima do Gabi Chaves. E o Matheus está na 17ª posição. O Matheus está na frente do Tony. Exatamente. Eles têm estratégias diferentes. O Tony deve passar o Matheus porque está numa estratégia diferente. E voltamos com Joseph Newgarden e Raya Hunter-Reay. Tem retardatário à frente do Newgarden. E olha o Dixon chegando ali. E Scott Dixon, que é o líder do campeonato, só está de carona, nem precisa arriscar muito. O pessoal pedindo aqui informação de como funciona o push-to-pass, né? Os pilotos têm 200 segundos de ativação, onde o máximo seguido são 10, ou seja, ele pode apertar o botão até no máximo por 10 segundos para usar, que é normalmente o comprimento de uma reta. E não tem o delay lá de você ter que se proteger, você pode apertar a qualquer hora desses 200 segundos. E falando push to pass, a gente tem aí 130 segundos para o Joseph Newgarden, 155 para o Hunter-Reay. Isso é importante, né? Porque a hora que o Hunter-Reay precisar, ele tem um pouquinho mais. Vamos ver o que aconteceu agora. Robert Winkens. Graham Rahal, e aí vale posição, hein? Opa, será que ele... ele tentou. Quase aí... que ele dá um banzai por dentro. Né? Agora com o Hinchcliffe e o Gabi Chaves. Quase. Isso aí, quando desce encostadinha nessa velocidade, não é legal não, viu? Essa que era a pergunta. Nossa, exatamente nesse momento, Felipe, aí se bate roda com roda... Deu perigo, sorte. Perigo, se bater pode capotar, né? É, ou quebrar a asa dele, furar o pneu do piloto da frente, ou então engatar ali e sair decolando, não é legal não. Graham Rahal, que ganhou a posição do Robert Winkens. É o sexto colocado agora. Tem o Sato na sua frente. E o Takuma Sato, que está em busca do quarto colocado, que é o Alexander Ross. Aí o Alfonso Sérgio Júnior, você viu o carro número 32, que é retardatário. Já abre também para o Robert Winkens fazer a ultrapassagem. Hoje às 8 da noite você fica sabendo de tudo que está rolando na Copa do Mundo com os comentários de Milton Neves. Tem o Show do Esporte, 8 da noite. Ih, rapaz, olha o Graham Rahal aí, ó. Agora é pra cima do Takuma Sato. Vale a quinta posição. O Real tá virando mais rápido que os líderes, virou essa última volta 7.1 contra 7.3 do Joseph Newgarden.
Também já completando a volta ali o Sato e agora o Graham Rahal. Ó, você pegar o vácuo. E o Sato que perdeu um pouco de contato com o Alexander Rossi. Você viu, ele mexeu ali um pouco na barra. E agora, se ele quiser, agora o momento. Dá um push to pés aí para tentar pegar o vácuo. Ah não, o Takuma deu o push to pés agora. Não vai conseguir passar não. A diferença do Alexander Rossi, que é o quarto colocado, para o Takuma Sato, que é o quinto, está na casa de 2.2. E aí o líder, Joseph Newgarden. E o Dixon quietinho ali, hein? Ó, os três primeiros. Não duvido. Será? Que o Dixon tá economizando uma voltinha mais de combustível aí. Vai tentar um banzai, uma volta banzai ali na antes de parar. Vindo dele, é um monstro, né? Se for imaginar. Porque o cara largou em um oitavo, completamente apagado o fim de semana. Não tem um carro bom. Na pura inteligência e economia de combustível, vinha quietinho ali, né, em sexto, sétimo, ganhou uma posição e agora na parada foi para terceiro. Hashtag Indy na Band. Mande sua mensagem, participe conosco. Os três primeiros: Joseph Newgarden, Ray Hunter Rey e Scott Dixon. Pessoal de Paranavaí, no Paraná, curtindo a Fórmula Indy. Saudade que a mudança de marca era ainda no campo. Olha, os pilotos hoje não têm tanta saudade assim, né? Era da minha, eu não peguei essa mordomia aí, não. A minha era na alavanca ainda. A pistinha é bacana mesmo. Essa aí é top. Você não pegou a transição da, da marcha do câmbio para a borboleta? Não, não peguei essa aí. Não, desculpa, peguei sim. Estou viajando. Eu fiz essa transição nos treinos da Stock Car, que eu passei, eu faço os testes dos carros e quando foi da alavanca para... Mas a maioria do tempo ali ficou alavanca. Eu pessoalmente gostava bastante, você ter que tirar a mão, mas não acho que ficou mais fácil ou mais difícil. Obviamente, fisicamente ajudou muito, né? Porque você agora está o tempo inteiro com as duas mãos no volante. Então você pegar uma sequência tipo dessa e você virando, tendo que trocar a marcha e uma mão só no volante, fisicamente era bem mais complicado. Mas bom piloto continua bom piloto e o piloto mais ou menos continua mais ou menos, com ou sem alavanca. Olha ali o Tony na 17ª posição, 49,6 segundos atrás do líder. E passou agora, Ray Hunter Rey segundo, traz o Scott Dixon na terceira posição. O quarto é o Alexander Rossi, que vai se aproximando o Takuma Sato, hein? Aí os três primeiros. Já quero ver o Rossi e atrás dele o Takuma Sato. O que que vai dar? Porque é o tal negócio. O Rossi com o Robert Wickens, né, a curva para a esquerda, ele deixa um pouco o carro sair um pouquinho, né? Quer dizer, ele vai jogando o companheiro para fora. E no mesmo ponto, aí ó, olha eles aí, ó. E no mesmo ponto, ó o Sato, ó. Aliás, o Graham Rahal para cima do Alexander Rossi, que vai tentar se aproximar do Sato, mas aí não. Perde a posição Alexander Rossi para o Graham Rahal. Passando aí o Sato, carro 30 e o Graham Rahal. E ele fez a mesma coisa que o Takuma Sato. Deixou o carro sair um pouquinho e jogou o japonês lá na grama. Mas perde a posição também para o Robert Wickens. Já está com problema. Ou tem um pneu furado. Dá pinta que... O jeito que está mexendo a mão ali, isso aí dá pinta de pneu furado mesmo. Graham Rahal, Robert Wickens, Alexander Rossi.
E os dois devem ter falando, o Sato e o Robert Wink, né? Faz aqui, paga aqui. Exatamente. E olha, o Alexander Rossi, que você tá vendo atrás dele, é retardatário, né? O Alfonso Senna Júnior, mexicano. Vê como já chega. Quer dizer, nitidamente tem problemas. É, ele tá trazendo pro boxe, aí só pode ser. Olha lá, tá vindo pro boxe. Já recolheu. E pode ser aquela batida pneu com pneu. Vamos ver o que os pilotos, os mecânicos vão mexer no carro dele. O volante está torto, ele está virando para a esquerda. Então... Ah não, então não é pneu não. Se o mecânico já está olhando ali na... O piloto estava olhando lá para frente, esquece, não é pneu furado não. Ele deve ou ter dado uma batidinha ou alguma coisa rolou na suspensão dianteira esquerda. Que não foi desse lado que teve o contato com o Robert Wink, nem não, com o Sato, né? Foi alguma outra coisa aí que ele pegou. Bom, e aí também já foi embora a corrida para o Alexander Rossi. Vamos colocar os pneus, ele vai voltar. Obviamente que nós temos pontuação até a última posição. A impressão que dá se isso aí, que o mecânico apertou ali, se for aquilo, ele estava apertando onde dá a cambagem, que é o movimento da roda, né, para negativo e positivo. Quando você pega essa parte de cima, para dentro ou para fora, o mecânico apertou, que é onde, justamente onde você dá esse ângulo. Se voltar normal, realmente foi... Ó, a direção agora já tá reta. Antes estava torta. Então ele podia ter realmente o que dá cambagem no carro ali, solto. Pelo que deu para ver o mecânico apertando. Joseph Newgarden é o primeiro, Ryan Hunter Rey, o segundo, Scott Dixon, o terceiro. Takuma Sato, o quarto. Graham Rahal é o quinto. Robert Wickens é o sexto. Simon Pagenaud é o sétimo. E olha que o Pagenaud largou em 14º. O Dixon, que começou a virar mais lento, você vê que ele já perdeu um pouco de contato. Passou já para 1.7. 3.5. Eu acho difícil ele conseguir descontar tudo isso, mesmo ele parando uma volta depois. ...40 voltas completadas, um total de 55. Olha que o Joseph Newgarden conseguiu uma boa distância agora do Ryan Hunter Rey. Eu arrisco dizer aqui, Felipe, que a maior diferença desde o início da corrida, ó. É sempre o Ryan Hunter Rey colado no Joseph Newgarden. É, tá chegando a hora, eles têm aí 10 voltas no tanque de combustível, eles têm mais umas 4 aí. De repente é uma estratégia, vamos ver que volta eles param. Se pararem na mesma é que é questão do carro mesmo, que tá ficando melhor no final da prova o Joseph Newgarden. Se parar antes o Joseph Newgarden, aí vai dar briga, porque se o Hunter Rey parar uma volta depois, capaz que vai ser apertado ali. O Tony é o 15º. A diferença sempre foi na casa de 0.4, 0.5. Agora que passou completando mais uma volta o Joseph Newgarden, foi para 1.8. Veja só, Joseph Newgarden em primeiro, segundo Hunter Rey, 1.8. Já sobe de 3,5 para 4,2 com relação a Scott Dixon. Ó, passando o Joseph Newgarden, Ryan Hunter Rey e Scott Dixon. Em quarto vem o Takuma Sato. Quinto, Graham Rahal.
e o Rossi caiu para a 19ª posição. Ah, não, ali já era. Aquele tempo todo que ele perdeu ali. Né? Tomou o castigo de ter jogado o Robert Wickens e o Takuma Sato para fora. Vamos com Scott Dixon. Como briga com o volante. Deu no push to pass. Aquele botãozinho que ele apertou ali foi o push to pass. Deu pra ver aqui ativando. Logo após o Grande Prêmio Road America, tem goleada de atrações no Agora é com Datena. Deixe ele surpreender você aqui na Band. É na sequência do Grande Prêmio Road America. Parando Graham Rahal. Sato também no box. Robert Wickens também. E aí é o último pit deles. Já vem ali atrás o Bordet, saiu o Sato. Saiu o Graham Rahal. Ai, Bordet. O Simon Pagenaud e o Robert Wickens. Quase, hein? E a preferência era de quem? De quem tá saindo e de quem tá chegando? Não tem uma regra muito. Acho que tem que ser pelo que eles acham que tá na frente. Vai assim, na frente num termo de... os mecânicos no fundo que fazem a chamada ali, né? Normalmente, como no caso ali o Pagenaud estava vendo o que estava rolando, foi mais inteligente, acho que foi certo ele tirar o pé, porque às vezes se ele tenta entrar e o outro sai, aí a batida tem 90% de chance de bater. É que realmente, infelizmente, às vezes cai nessa hora que você está entrando, o outro está saindo, não tem o que fazer. E vamos ver a estratégia do Joseph Newgarden. Ah, vem pro box o Dixon. Eu acho que ele parou antes do que os outros, hein? Acho que não. O Dixon veio. É isso aí. Ele economizou. Ele... ele vai perder realmente para os pilotos da frente. Ele tá carregando os carros nas costas aí, porque realmente não tinha um bom acerto. Para estar em terceiro já é bom demais pro carro que ele tá para essa pista agora. Pneus mais macios. É abastecido, carro no chão. Vai embora Scott Dixon. ...43 voltas completadas de Joseph Newgarden. Passando Joseph Newgarden e com ele, sempre com ele, Raya Hunter Rey. Diferença de 1.7. Alexander Rossi está 96 agora, segundos atrás do líder. Teoricamente, ele não vai parar mais, né? Ele trocou os pneus, o Alexander Rossi, que está lá atrás, está na 19ª. Então, para ele... Olha lá, os dois juntos de novo. Então, não teve vantagem. Estava achando que poderia passar um... Você vai ver que vai ser uma parada mais rápida essa, porque eles têm 11 voltas para 12 aí, para até o final. Então, é troca de pneu e já vai sair, antes do combustível. Não precisa esperar tanto combustível. E a pressão nas equipes. E não pode errar. Parou Hunter Rey. Vai parar agora Joseph Newgarden. Pneus macios. Carro no chão. Já saiu Ryan Hunter Rey. Já saiu Joseph Newgarden. E vem ali o Scott Dixon.
E agora, Dixon, com pneus macios e quentes e aquecidos. É a hora do bote? Já deu até no push to pass. Olha o botãozinho dele ali, ó. Aquele é o botão do push to pass. Assim, é difícil, porque não tá muito perto. Essa, já, o pneu já deu uma meia aquecida. Scott Dixon, que é o terceiro colocado. Olha como se aproxima o Scott Dixon. E aí vale a segunda posição. Ali na frente, você vê o Joseph Newgarden, aí o Ryan Hunter Rey e o Scott Dixon. Os dois estão no push to pass agora. Difícil ultrapassagem. Perdeu um pouco, tá andando no limite, ele tá tentando de tudo, mas você vê essa atravessada que ele deu, já acabou com a distância que ele tinha. Difícil agora passar ele, que tem menos push to pass, ele, pra fazer aquelas ultrapassagens que ele fez na última parada, ele queimou bastante tempo de push to pass. Então agora tem 93 segundos pro Joseph Newgarden, 84 pro Ryan Hunter Rey e 37 só pro Dixon. E vai tentando se aproximar de novo do Ryan Hunter Rey. E olha que chegou o Hunter Rey para cima também do Joseph Newgarden. Essa distância era maior. É, restando 10 voltas, não tem jeito. É hora de tomar atitude, né? Porque são 45 voltas nessa mesma posição. Os três primeiros juntos estão aí. Newgarden, Hunter Rey e Dixon. Já já para você, logo após o Grande Prêmio Road America, tem goleada de atrações. Agora é com Datena. Datena que com certeza está acompanhando, curtindo a transmissão da Indy, se preparando para o programa logo após o término. E o Rossi na 17ª posição. Tony, eu tô falando bastante do Rossi por tudo que ele aprontou na pista. É, mas é isso aí mesmo, as coisas lá em cima, o tempo de push to pass. Agora já passou pro último, vamos ver se continua. Tá vendo? 3, não, o que é esse 3.2? A gente tem uma referência aqui pelo computador de 93. Ah, tá certo, porque tá ó, 37 segundos, 24 segundos, 40, 15 restantes, né? É todo mundo queimando, né? É, tem que chegar zerado pra valer a pena. O Hunter Rey tá dando agora nesse momento tá no push to pass. Que já abriu com relação a Scott Dixon. Também o professor está falando, né? Vai tomar uma atitude ou não? Ele pode até falar, olha, eu não tenho carro para tentar ultrapassagem. E os três fizeram a melhor volta deles na prova agora, vem virando 46,5, virou o Newgarden, 46,2 o Hunter Rey, 46,4 o Dixon. O quarto colocado é o Takuma Sato. Quinto, Robert Wickens. Sexto, Graham Rahal. E aí vamos com James Hinchcliffe. Marco Andretti atrás dele. O Tony é o 15º. O Matheus, o 16º.
Tony largou na 18ª, o Matheus largou na 20ª posição. A estratégia do Tony realmente não foi boa. E ele foi o único que fez essa estratégia. Eu realmente acho que a turminha dele deu uma viajada. Já o Matheus tá mandando bem, né? Dentro do carro que tem, que a gente sabe que é limitado e para essa pista não tá legal. Agora, você vê como o piloto briga, né, com o carro, que eu venho falando disso bastante, para o pessoal de casa ter uma noção. O mesmo carro, ano passado, com mais pressão aerodinâmica, com aquele kit aerodinâmico que dava mais pressão, de melhor volta para melhor volta na corrida, dá 3 segundos de diferença até agora. É muita coisa. Então, eu, no meu ponto de vista, eu acho que eles erraram um pouco, acho que eles teriam que repensar isso para o ano que vem, para até o meio do caminho. Um pouquinho mais de pressão aerodinâmica. Porque fica mais difícil, quando você tem pouca pressão, de você chegar de aproximar. Você consegue ver, eles conseguem chegar próximo, mas nessa distância que já está o Ryan Hunter Reay nas curvas de alta, já, essa turbulência, como já tem pouca pressão aerodinâmica, o pouquinho que você pega já de ar sujo ali, já é o suficiente para o carro escorregar. Então fica mais difícil as ultrapassagens. Tim Cindric, vamos ver o que ele fala. Ele que toma conta aí do carro do Joseph Newgarden. Tá acabando, que ele tá no lugar certo e que os pit stops, né, que sempre é o momento mais tenso, deu tudo certo. Então ele, essa última parada, o quanto importante é para... ele falou perguntando que ele se encheu o tanque, ele falou, não precisou encher o tanque até a boca, que era aquilo que eu vinha comentando de não, né, de você poder economizar, você ganha um tempinho ali de ter que poder soltar o carro, o tanque sem estar cheio, então você ganha ali, às vezes um tempo suficiente para te garantir a posição de pista. E aí o Marco Andretti. Honestly, I think we have really fast cars. Just track position's been the problem, and you know, we were hoping we'd be able to get them on our pit stops and stuff. But, ele falou que tem realmente um carro fantástico, mas a posição de pista é muito importante. E estava esperando ali tentar fazer ultrapassagem nos boxes, mas não deu certo. Even if not a win, it's Ryan fighting for wins and championships again on level playing field this year. Yeah, no question about it. You know, especially the last few weeks, he's bastante legal ver aí o Ryan Hunter Reay de volta e brigando pela vitória. Michael Andretti. 8 voltas para o final. O Ryan Hunter Reay, que é o quarto colocado, e essa segunda posição para ele vai ser difícil ele chegar no Joseph Newgarden. Sim. Né? E essa segunda posição para ele está legal. Levaria ele para a segunda colocação no campeonato. Não tem muito por que se arriscar. Se der, vai para cima. E o legal é que nós temos motor Chevrolet em primeiro e motor Honda em segundo. O Dixon lidera o campeonato, então para ele isso está bom. Né? Para o Joseph Newgarden, que segue atrás daquelas vaciladas ali do meio para frente do campeonato, que não fez bom trabalho, então ele vem voltar ali para a briga do campeonato. E o Will Power, que vem em terceiro, teve um péssimo dia hoje, então vai cair um pouco também no campeonato. Vai cair o Rossi também, né, que é o segundo. O Rossi merecidamente vai cair hoje aí, ele que andou dando portada na galera, pagou com uma suspensão ali solta. De pintura nova, Spencer Pigor com o carro número 21. Aí, Ed Jones e o Simon Pagenaud. Esses três que brigam pela 7ª posição. Restando 7 voltas para o final. Grande Prêmio Road America, que você acompanha ao vivo aqui na tela da Band, também no Band Esportes. E fique ligado que já tem Agora é com Datena. Datena não está pronto, esperando você, terminando o Grande Prêmio Road America. Ali na 21ª posição, você vê o Alfonso Celi Júnior, mexicano, uma volta atrás. Entra no meio do campeonato, né? Para
fazer uma corrida não é fácil. Pagenaud vem mostrando ele aí que está um pouco apagado realmente, né? Ele que reclamou um pouco, reclamou bastante aí que não está conseguindo se adaptar com essa baixa pressão aerodinâmica e chegou a dar, né, falar, ó, meus companheiros de equipe conseguiram né, se adaptar, mas eu estou tendo dificuldade ainda de achar um acerto ideal com essa pressão aerodinâmica bem reduzida. Vai se aproximando do Ed Jones, Simon Pagenaud. Ed Jones é o oitavo, Simon Pagenaud é o nono. Raya Hunter Rey faz a melhor volta dele na corrida, 1:46.2. Contra 1:46.2 do Joseph Newgard, que tem a melhor volta dele, 1:45.4. É, o ano passado, para ter uma noção, é sempre no finalzinho, porque a pista emborracha mais. Na volta 52, vai... faltando ali três voltas, a melhor volta foi do Newgarden com 43,4. Aí você vê a diferença, olha o Franchitti, Christian Fittipaldi ali do lado direito e o Zanardi do lado esquerdo, muito bacana. Ainda tem o recorde da pista, o Dario Franchitti, olha ele aí, um cara realmente espetacular, um piloto espetacular. Né? Optical illusion, to be honest, that was seemed a long time ago now, but really bastante, que uma memória muito legal, faz bastante tempo. This track, such a great place, it was, yeah, fun times. Talk about Ed. You've been working with him throughout the season, his first with Ganassi. He's having a pretty good day today. Yeah, he's doing very well. Not the best start he's ever had, but he's worked his way back up past a lot of cars. Ed Jones fazendo, ajudando Ed Jones também na equipe junto com a Ganassi. Ele está trabalhando demais. Are you still satisfied being involved in the competition from this standpoint? Are you still getting something out of racing from this side? Perguntando agora se ele ainda está se divertindo aí, está indo, ele falou que ama. Tá à porta, ele falou, não é igual guiar o carro, mas é muito bacana. E é um cara espetacular, ele está muito ocupado, está trabalhando para a TV também, fazendo as corridas da Fórmula E, vira e mexe, encontro ele com o meu trabalho de comissário, e é um cara espetacular, um piloto daqueles de tirar o chapéu, assim como eu sempre falei do Gil de Ferran, que parou por cima, parou na época, na hora que quis, apesar do Dario ter parado por causa de uma batida um pouco mais forte, mas foi um excelente piloto. A próxima etapa será dia 8 de julho, o Grande Prêmio de Iowa. Esse Simon Pagenaud está ali, tá tentando chegar no Ed Jones. E lá na frente, Joseph Newgarden vai mantendo 1.7 com relação a Raya Hunter Rey. 3.5 com relação a Scott Dixon. Ó, Zach Witt. Opa! Pra lá, pra cá. Ai, ai, ai. Vai no custo-pés. Passando o Zachary Clément de Mello. Opa! Poeira ali atrás. Deve ser o Zachary Clément de Mello que foi lá na terra. Quatro voltas para o final. Grande Prêmio Road America. Liderança de Joseph Newgarden. Largou na pole. Corrida perfeita, né? Momento nenhum ele perdeu a liderança. Opa, olha. Segunda. Achei que ele tinha dado uma escorregadinha só ali, mas ele deu uma atravessada ali. Mandou bem até de trazer, conseguir trazer um pedaço só o carro para a pista. Mas falando que você, continuando o que você estava falando do Joseph Newgarden, é realmente até agora perfeito, né? Você vê que não teve sossego, pressão o tempo inteiro. Então, lembra, falei, cometeu um erro besta lá em Indianápolis, no circuito misto, ainda que erro que campeão não poderia fazer, que é o que ele é.
piloto excepcional e vem mostrando agora aí, aceitando, né, aguentando essa pressão que não é fácil do Hunter Ray, que é um cara agressivo, e mandando muito bem aí o Joseph Newgarden. 1.7 com relação a Ryan Hunter Ray, que já pintou lá na terceira posição também o Scott Dixon. E o Ryan Hunter Ray, a única coisa que ele pode fazer nesse momento, faltando 4 voltas, é esperar um erro do Joseph Newgarden, que está muito concentrado aí na ponta. Olha só, tem uma boa diferença o Joseph Newgarden. Ele passa completando mais uma volta, 3 para o final. Os 3 primeiros colocados. Aliás, essa terceira posição teve muitos donos. A primeira, a segunda não, mas... A terceira, a briga foi constante. Mas quem mandou bem na estratégia mesmo e conseguiu levar foi o Dixon, que consegue colocar um ritmo grande ali, né? Porque os dois, né, vinham os 5 primeiros até a... O segundo pit stop muito próximos ali, daí esses dois aceleraram e o Dixon continuou com o ritmo atrás. Pegar o Takuma, que estava grudado, está 12 segundos agora atrás. Ih, rapaz, olha isso aí. O negócio é com ele. É, agora vai mostrar as... Pomba, dá na porta. Humo. Foi com o Robert Wickens, agora com o Sato. Depois, ó, Pomba tá na porta 2. E vai na 17ª posição, Alexander Rossi. Pra isso aí, ele levantou a mão, você viu ali, né? O que, que é isso aí? Ele vai entrar no box? Se fosse kartista, falava que ia entrar no box. Não, é pra pegar ar mesmo. Porque a mão, né, nesse ponto final de prova, vai cansando, esquenta... Então, um momentozinho ali de reta, se puder subir a mão para pegar um ar, vamos ver o Paginot aí. E Ed Jones, ganhou a posição. Aí, lá, ia. Não cabe dois, não. Ah, o Paginot falou, lá para fora, Ed Jones. Não vai pro bem, vai pro mal. Certo. Olha, passou e abriu, e agora mira na frente dele o Spencer Pigot. Duas voltas por final. Já completou mais uma, Joseph Newgarden. E você continue conosco, que já já, depois do Grande Prêmio Road America, tem Agora é com Datena. E às 8 da noite, tudo sobre a Copa do Mundo, com Milton Neves no Show do Esporte. Vem aí, Joseph Newgarden. Tranquilo. Mantendo 1.7, 1.8 com relação a Ryan Hunter Ray. Vai mantendo uma boa diferença. Um final de semana fantástico para o Joseph Newgarden. Desde o primeiro treino livre, ele já mostrou que estava com um carro ótimo, que seria um extraordinário final de semana para ele. E vem para ser o primeiro piloto a vencer 3 vezes no ano, mesmo ainda em quinto no campeonato, né? No fundo, que vale a média, que não foi muito boa, por alguns erros também. Na pista Detroit, a Penske não estava bem, os carros não estavam rápidos, mas vem mostrando aí que vai, tem tempo de ele reagir e brigar pelo campeonato, sim. Puxando para a direita, vem para abrir aí. Joseph Newgarden vai receber a bandeira branca. Abre a última volta, Joseph Newgarden. A diferença sobe para 1.9. Sobe também para o Scott Dixon, 4.3. Esse traçado que tem 4 milhas. É um dos mais longos da temporada.
E olha só a diferença do Joseph Newgarden para o Ryan Hunter Rey. E aí o terceiro colocado, Scott Dixon, que vai se manter na frente do campeonato, na liderança do campeonato da temporada 2018. Largou na pole position, ao lado dele largou o Will Power, que na bandeira verde teve problema. Consequentemente, o Ryan Hunter Rey, que largou na segunda fila, na terceira posição, assumiu essa segunda posição. E os dois estão aí, ó, nessa mesma imagem. 54 voltas assim. Está na última volta, Joseph Newgarden. Voltando a vencer nessa temporada 2018. Vai mantendo essa diferença de 1.92 segundos com relação a Ryan Hunter Rey. Dixon é o terceiro, Sato é o quarto. Vem aí, Joseph Newgarden, da bandeira verde à bandeira quadriculada. Vem para o pano para vencer o grande prêmio Road America, Joseph Newgarden, ponta a ponta, da bandeira verde à bandeira quadriculada, Joseph Newgarden. Hunter Rey, o segundo, Dixon, o terceiro, passando Takuma Sato em quarto. Robert Winkens em quinto. Os cinco primeiros colocados numa prova que não tivemos bandeira amarela. E um ritmo bacana do começo ao fim ali, é muito bacana e é, realmente o Tony e o Matheus fizeram uma prova mediana pelo carro que tinha. Felipe, próximo encontro dia 8 de julho, grande prêmio de Iowa, estaremos juntos. É isso aí, tamo junto. Valeu, grande abraço, parabéns a Joseph Newgarden. Na sequência tem Agora é com Datena, continue conosco. Fórmula Indy é na Band.